fogueira, né? Nesse caso, ela é uma música que talvez uma das pouquíssimas que eu praticamente dobro a melodia o tempo todo com o violão. A melodia da voz, o violão toca a melodia também sozinho. E tem mil detalhes, mil coisinhas, né? Eu vou separar por parte para focar em cada coisa, por exemplo. Aqui eu faço uma introdução que é em Mi, mas eu... né? Faço um bend aqui. E aí quando eu estou tocando a melodia, antes de entrar... Essa música ela começa em Mi, com baixo em... Na realidade é um Lá, uma terça no baixo. E o baixo em Mi. Quer dizer, é um Lá, um baixo em Ré bemol, e aí eu toco um Mizão junto. São dois acordes juntos. É um Lá com baixo em Ré bemol e um Mi, e o baixo principal em Mi. Então ela faz Ré bemol. Aí aqui tem um arpejio e faz. Entendeu? Aí a saída. Quer dizer, você arma uma pestana aqui, deixa solta a Si, a Mi, e faz o baixo assim. Então a saída é assim. Aí o A é igual, né? Aí a segunda parte, quer dizer, no caso, passei mais ou menos. O que tem de arpejar nessa hora é mais ou menos isso aqui. O resto é mais seguindo a melodia. A segunda parte continua seguindo a melodia. A noite vem o seu luar, vem seu próprio luar. Eu não lembro de você, pai. Você olhar. É o pulo pro B. Então é. Não de você. Você faz a pestana aqui, deixa solta a mesinha. Então é.
Aí o final tem aquela dança na parte. Que faz a pestaninha aqui. Quando é fastidiado. Faz aqui quando não é normal. Seu circo, ó, só tem uma vez na música. No disco eu faço, mas é muita nota, mas tipo, o que eu faço exatamente no disco é os três. Aí dá. Tem uma hora que eu faço. E na outra eu faço. Que é bem coisa de country, né? Ó. Ok? Basicamente é isso.